Olá, minhas amores! Como é que vocês estão? Todo mundo super bem em casa? Ai, minha garganta tá osso hoje. E todas as serumaninhas lindas que me seguem lá no Insta pedem e ficam doidonas, né? Pra saber como que eu faço esse penteado, como eu enrolo meu cabelo e tudo mais. Já fazia um tempo que eu não enrolava meu cabelo e aparecia lá no Insta pra vocês, né? Mas tudo bem. Estou aqui hoje. Estou aqui hoje pra mostrar pra vocês, então, como eu faço esse penteado super fácil, como eu faço babyliss no meu cabelo, como eu faço esse coque, como eu faço tudo. E não vamos esquecer daquela meta, hein, gente, de 400 likes aqui nesse vídeo. Vocês gostam desse tipo de vídeo, já, ó, deixa aquele like maroto pra eu saber que vocês gostam. Além de eu mostrar tudo isso, eu também vou mostrar um babyliss novo que chegou, que é aquele que vocês sabem, né, da Irresistible Me. Todo mundo queria um vídeo sobre ele lá no Insta. Então hoje eu mostrei pra vocês um pouquinho mais dele. E aí eu vou fazer outro vídeo mostrando tudo sobre ele, tá? Então calma que esse vídeo vai sair também. Então vai ter mais outro vídeo mostrando mais sobre o babyliss que vocês adoraram. Eu também amei, gente, foi a primeira vez que eu usei ele e eu tô sentindo, assim, uma mega diferença entre o que eu tenho, né, que já tá bem antiguinho, coitado, com esse aqui. É muito diferente. O meu outro tava, tipo, queimando meu cabelo inteiro, não saiu, tipo, uma fumacinha. Eu fiquei, meu Deus, que diferença. Se vocês gostarem, eu vou falar isso no meu vídeo, mas se vocês gostarem, eu vou deixar também aqui então o link de onde vocês encontram ele com desconto e tudo mais. Então não esqueça de conferir aqui a descrição. Beleza? Então bora pro vídeo, que eu falei muito, vamos lá. Bom, nosso primeiro passo, então, Morenes, é separar o cabelo assim no meio. Eu, pelo menos, acho mais fácil fazer assim, tá? Então eu separo ele no meio e vou penteando todo o meu cabelinho. Ele tá todo marcado, gente. Eu dormi esses dias, tipo, toda largada, sabe? Aí olha a situação. Mas tudo bem, né? Bom, penteei meu cabelo, isso é muito importante. Então, ó, aqui está a caixona do nosso babyliss. Gente, eu nunca vi um babyliss tão completo na minha vida. Eu tinha um, que era aquele que eu usava, tipo, pra tudo, mas eu não curtia muito porque ele tipo, deixava o cacho muito aberto em cima e mais fechado embaixo. Eu ficava louca da vida com isso, mas tudo bem. Então esse aqui, ó, pra salvar a nossa vida, são 8 ceramicazinhas, né, do babyliss, não sei como falar isso, mas são 8 em 1, então dá pra gente tirar e conectar vários, fazer vários tipos de cachos, então vocês vão amar essa novidade. Vou mostrar aqui o babyliss pra vocês rapidinho. Já quando a gente abre, ó, ela tem uns imãzinhos aqui. E assim que a gente abre, ele tem todos os babyliss, tem aqui uma... Todos os babyliss, foi ótimo, né? Mas ele mostra todas as cerâmicas, né, e ele fala também algumas coisinhas, tem quantos graus lá, um monte de coisa. E aqui, gente, olhem isso aqui. Deste tamanho, vem uma bolsa, né, tipo uma necessaire. E assim que a gente abre, ó, vem todas as cerâmicazinhas. Olha o tamanho disso aqui, tá até pesado, ó. Então vem as 8 cerâmicas, mais a base, que tem a base aqui, e a luva. Essa aqui é a base dele, essa basezinha azul. O cabo dela é bem grande, eu gostei por causa disso. Aqui, Moranes, mostra a temperatura. Aqui a gente abaixa e diminui. Esse aqui é pra ligar, o botãozinho do meio pra ligar. Sobe a temperatura, baixa a temperatura. E aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Cerâmicazinha é muito simples, gente. É só conectar assim e travar. Trava virando pra cá. Pronto. Travamos o babyliss, ele não sai, então não tem perigo nenhum de você estar fazendo o cabelo sair. Então vira, ó, um babyliss normal, como qualquer outro. Muito legal, né? É só a gente tirar, tipo, ah, quero fazer a parte de trás do cabelo com um e a parte da frente com o outro. Então é só tirar aqui. E fazer com o outro. Então, o babyliss é isso, Morenes. Espero que vocês tenham gostado dele. Se vocês quiserem uma resenha certinha de tudo dele, mostrando todos os acessórios, eu mostro pra vocês em um outro vídeo, senão esse aqui vai ficar gigantesco, né? Esse aqui vai ser o nosso babyliss pra hoje. Quero deixar esses cachos bem definidinhos. Bom, e agora que eu tô esperando o babyliss esquentar, eu vou usar um protetor térmico. Eu vou usar um pouquinho. Sempre quando eu vou fazer chapinha, gente, juro, ele ajuda muito o cabelo a ficar mais lisinho. É bem legal. O único ruim dele é o preço, né? Que é 40 reais aqui em São Paulo, pelo menos. Onde minha mãe comprou foi 40 reais. Bom, então eu passo assim mesmo. Tá bem quente, eu tô até com medo que o meu não fica tão quente assim. Tá em 350, que aqui é Fahrenheit, né? Então eu não sei quanto que dá isso. Bom, coloquei aqui minha luva. Agora é que começa. Vou separar o meu cabelo mais uma vez. Assim, ó. Não precisa ficar certinho, não. É só separar mesmo. E agora, Morenes, eu vou pegar aqui, ó, uma mecha. Não precisa ser uma mecha muito fina e nem uma mecha muito grossa. Mais ou menos desse tamanho aqui. Às vezes eu divido em dois, em duas partes, tá? Eu ia falar tudo errado, mas tudo bem, né? Eu divido em duas partes, porque às vezes fica muito grande. Bom,
Bom, então eu tenho muita mania de pentear o cabelo, então eu penteio mais uma vez quando eu sinto que tem alguma coisa pegando. Seguro aqui, bem firme o cabelo, e coloco o Babyliss assim, gente, de cabeça pra baixo. Então eu coloquei o Babyliss, eu vou rodar todo o cabelo e segurar bem firme a pontinha. Então eu espero uns 12 segundinhos com ele aqui no cabelo. Ó, na hora de soltar, eu solto assim o Babyliss, ó, deixo o cacho bem frouxinho e tiro ele de cima, sabe? E deixo aqui o cachinho um pouquinho na mão. E eu espero aqui uns 3, 4 segundinhos e depois eu solto. E olha como ele fica super definidinho. Agora ele fica assim, claro, mas depois vocês vão ver, tipo, daqui meia hora como meu cabelo vai estar super diferente. Já vai estar super caidinho esse cacho, não fica tão definido, né? Então se você gosta de cacho bem definidinho assim, passa assim que terminar, passa o laque já, pro cabelo não cair, tá? Tão bom. Como eu gosto do cacho um pouquinho mais aberto, depois eu dou uma penteada no cabelo. Prender aqui e fazer a mesma coisa, segurar bem firme, colocar aqui, enrolar o cabelo. Cuidado pro cabelo não dar muita... não ficar muito torcido, sabe, gente? Senão o cacho fica bem estranho, bem diferente. Vou esperar os 12 segundos. Gente, tem uma raiva quando isso acontece, porque olha o que acontece, marca todo o cabelo. É sempre assim, nas primeiras vezes que vocês forem fazer o Babyliss, vai dar tudo errado, vocês não veem, vai ficar um cocô. Ou se você der muita sorte e for bem caprichosa, seu cabelo não vai ficar um cocô. É que, gente, eu não sou nem um pouco, tipo, caprichosa pra fazer essas coisas, sabe? Então saiu tudo cagado as primeiras vezes que eu fiz, ficou horrível. Só agora não, faz um ano pra cá que eu peguei o jeito, porque, gente, eu tava fazendo, tipo, muito meu cabelo. Muito. Agora que eu dei uma parada, mas, nossa, eu tava fazendo demais. Aí eu comecei a pegar o jeito de como faz o Babyliss. Então, calma, que não é a sua primeira vez fazendo Babyliss, vai ficar um pouco mesmo, é normal. Então não precisa se preocupar. Ah, galera... e agora é só assim, vou fazendo a mesma coisa no cabelo inteiro. O segredo do Babyliss é ter bastante paciência, né? Pra pegar mechinha por mechinha, fazer o cabelo todo. Mas depois que você pega a manha, você faz assim 15 minutos. É surreal, é muito engraçado. Então é só ter paciência e ir fazendo que vocês vão pegando a manha tranquilo. Prontinho, morenes! Bom, agora tá horroroso meu cabelo, né? Porque eu não arrumei ainda. Mas ó, só pra vocês verem, terminei os dois lados. Como os cachinhos estão super definidos. E agora, uma das coisas que eu mais gosto de fazer quando o cabelo tá assim, super cacheadinho, o que que eu faço pra não deixar ele assim, né? Porque às vezes nossa raiz não tá tão boa, mas o resto do cabelo tá maravilhoso. Então, morenice, o que que a gente faz? Eu vou pegar toda a minha franja, pego um pouquinho de cabelo aqui de trás, ó, tá vendo? Um pouquinho mais de cabelo atrás, desse lado também. Ó, e tem que ficar um rabinho de cavalo bem humilde, assim, sabe? Com um pouquinho de cabelo, pra vocês conseguirem fazer o coque certinho. Porque eu já vi gente pegar, tipo, pouquíssimo cabelo, por isso que às vezes o coque não fica, tá, morenas? Então peguem, ó, uma quantidade assim de cabelo, uma quantidade razoável de cabelo, tá? Até vocês verem que dá pra fazer um rabinho de cavalo com esse coquezinho. Então agora o que que a gente vai fazer? Enrolar o cabelo, torcer assim o cabelo, lembrando sempre, segura aqui, tá? Pra não torcer todo o seu cabelo. Então torce aqui, ó. Então a gente vai jogar pra frente e pra trás. Não puxa muito, que é pra deixar aqui o coque certo. Então pra frente e pra trás de novo, até formar o nosso coquezinho. Olhem que simples, gente, muito simples. Então, mesma coisa que eu falei antes, só prender a cambreca. Gente, vocês têm noção, eu gravei já isso aqui duas vezes, porque a esperta mexe no zoom e esquece de colocar o zoom no normal. E aí eu gravei duas vezes pra nada. Ó,
prontinho. Então, nosso penteado fica assim. É um penteado super fácil de fazer, espero que vocês gostem. E se você tirar alguma foto no Insta com esse penteado, me marca lá pra eu ver, pra eu curtir, pra eu comentar, pra eu amar vocês um pouquinho, né? Então foi isso, galera. Não vamos esquecer daquela nossa meta, hein, de 400 likes. Então se você gosta desse tipo de vídeo e quer mais vídeos como esse, já deixa seu like lindão aqui. Deixe nos comentários se você gostou desse penteado, desse cabelo, das ondinhas, do Babyliss, de tudo, morangos. Então um beijo, até o próximo vídeo, tchau! My past deep where